amados, Pai do Senhor, glória a Jesus, sejam bem-vindos à casa do Senhor. Vamos começar mais uma quarta da graça. Como de praxe, eu quero convidar você a se colocar em pé, por gentileza, para nós orarmos juntos em nome de Jesus, entregarmos esse culto ao Senhor. O alvo, o verdadeiro destinatário do nosso louvor, da nossa adoração. Que a Ele seja dada toda glória, toda exaltação, todo louvor, exclusivamente a Ele. Vamos falar com Deus, vamos orar. Talvez você já tenha orado, mas vamos orar juntos, como comunidade, como corpo de Cristo, em nome de Jesus. Pai, nós te bendizemos, nós te exaltamos pelo dia de hoje. Ingressamos em tua presença nesta casa, em nossa igreja, Oceano da Graça, aqui em Águas Claras, Pai, falando com o Senhor, buscando a tua face, te celebrando pelo dia de hoje, pelos desafios que tivemos, por todas as situações que enfrentamos, que foram elucidadas, que foram resolvidas, que foram respondidas, atendidas. Algumas ainda não, mas nós cremos que o Senhor nos dará graça, nos dará condições, nos dará habilidades, nos dará competência, intervirá, fará, agirá, realizará coisas grandiosas para que tudo possa voltar à normalidade. Nós te agradecemos até pelos livramentos que nós nem tomamos conhecimento. Nós te pedimos, Pai, que o Senhor guarde os teus filhos, as tuas filhas que estão a caminho deste culto, desta quarta da graça, nesta noite, dia 10 de abril de 2024. Nós te celebramos, nós te adoramos, nós te bendizemos em espírito e em verdade. E nós te pedimos que o Senhor dispense sobre nós a tua graça, o teu amor, a tua bondade, o teu poder, as tuas virtudes. Que a tua presença encha este santuário, este lugar de adoração. Que saímos daqui hoje revestidos da tua glória, do teu poder. Haja cura, haja libertação, haja confronto pela tua palavra, haja esclarecimento. Nós viemos prestar a ti, como diz o apóstolo Paulo, um culto racional, um culto da lógica, do entendimento. Nós sabemos por que estamos aqui. Não viemos simplesmente para buscarmos uma bênção, mas para adorar aquele que tem poder para nos abençoar. Pai, em nome de Jesus, ouve a nossa súplica. Nós que já estamos aqui, estamos te adorando em oração. Te pedimos que o Senhor abençoe a todos que estão te servindo nesta casa, nesta noite. Que o ministério de louvor seja usado com inspiração, com graça, com autoridade, com espiritualidade, para nos conduzir em adoração exclusiva ao teu nome. Que o pessoal da mídia, os nossos irmãos do apoio, da recepção, que em nome de Jesus, aqueles que estão trabalhando na introdução deste culto, que todos sejam abençoados, tocados pelo teu Espírito. Usa tudo aquilo que for, meu Deus, desenvolvido neste culto para a tua adoração. Usa o teu filho que estará ministrando a tua palavra nesta noite, que ele seja instrumento, canal de bênção do céu para nós nesta noite. Pai, nós te pedimos que do alto da tua glória os teus ouvidos estejam inclinados ao nosso clamor. Que em nome de Jesus nossas orações sejam respondidas, não porque merecemos, mas por causa das tuas permanentes e infinitas misericórdias. Que em nome de Jesus o Senhor faça com que este lugar seja um lugar de adoração e de celebração ao teu nome. Que tudo aquilo que o inimigo tentar, que as setas, que as armadilhas, que as ciladas caiam por terra no nome de Jesus, e o teu nome seja mais uma vez, Pai, em nome de Jesus, vitorioso junto conosco nesta noite. Nós te adoramos, nós te celebramos, nós te dedicamos este culto no nome daquele que vive, que reina para todos sempre, no nome de Jesus. Amém, amém e amém. Você pode aplaudir ao nome do Senhor?
cumprir aquilo que prometeu, querido. Creia nessa palavra, celebre ao Rei. Sentir a tua presença, Jesus. Aleluia. Feche seus olhos e adora a Ele. Diga a Ele, eu só quero a sua presença, Jesus. E nada mais. E nada mais. Diga, eu poderia estar em qualquer outro lugar, mas tua glória me atraiu, tua presença me atraiu. Com medo de não viver, mas tua glória.
Consumiu, e a voz que saiu dela um dia me atraiu, e o meu coração queimou até que descobriu que um dia quanto agora vai mais. É que essa asa pegou fogo e não se consumiu, e a voz que saiu dela me atraiu, e o meu coração queimou até que descobriu que um dia quanto agora, um dia quanto agora vale mais. Estar em tua presença, em tua casa, vale muito mais do que qualquer outro lugar. Está perto de ti, Jesus. Diga isso a Ele. Eu quero estar atraído pela tua presença. Não me vejo sem. Cante isso a Ele. Eu não me vejo sem. Jesus, e não há nada, Deus, que importe mais, Deus, do que estar em tua presença, do que estar perto de ti. Diga isso a Ele, diga palavras de amor ao seu Deus. Diga: eu não sou nada, Jesus, eu não sou nada sem ti. Coloquei os meus olhos em ti, nada mais.
Tua presença é o suficiente, Jesus. Aplauda o Rei da Glória, exalte a Ele. Aleluia, aleluia. Tu és tudo que temos, Jesus. Tu és tudo que temos, Deus. Aleluia, Jesus. Tu és o nosso prazer.
Aleluia, não sei se você é como eu, mas eu amo receber convites, convites para festas, para aniversários, para casamentos. Encontrei ali a Amanda, o Samuel, eles estavam no casamento que eu ministrei em dezembro. É tão bom receber convites, mas infelizmente muitos convites que nós recebemos quando chegamos lá, tudo começa com festa, meu amigo pastor Sinésio, mas termina em guerra. Termina em luta, termina em tristeza, mas há um convite que o salmista registrou ao escrever o Salmo 122, versículo de número 1. Ele diz o seguinte: alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Eu não sei como foi o seu dia, eu não sei como você chegou aqui, talvez tenha sido um dia de luta e chegou aqui ainda lutando, mas aqui você vai ter paz. Você vai chegar aqui lutando, mas vai sair em festa. Vai sair entraguiando, mas você vai sair daqui celebrando. Quem entra perdido, sai encontrando rumo e direção. Quem entra doente, sai sarado. Quem entra em dúvida, sai com convicções. Quem entra aqui de cabeça baixa, sai de cabeça erguida, debaixo da bênção do Senhor. Porque o nosso prazer é estar na casa de Deus, adorando, celebrando, ministrando louvor ao Senhor. Você pode levantar as suas mãos e adorá-lo. Bendiga a Ele, adore a Ele, celebre a Ele. É para Jesus, você pode aplaudi-lo mais forte, com toda alegria, com celebração. Ele é merecedor de toda honra, de toda glória, de toda adoração, de toda celebração. Jesus está vivo e está em nosso meio, recebendo a nossa adoração. Aleluia, que coisa maravilhosa, gente. Mas quando o Vasco está perdendo, eu sou doido para acabar o jogo. Mas quando a gente celebra Deus com um louvor desse, dá vontade de não parar. Você também tem a mesma vontade de continuar adorando? Para te adorar, ó Rei Jesus. Jesus, meu prazer é te. Meu prazer é estar nos átrios do Senhor. Meu prazer é viver na casa de Deus, onde flui o amor. Mais uma vez, para te adorar, para te adorar, ó. Te adoramos, Rei dos Reis. Foi que eu nasci. Nós nascemos para isso, para te adorarmos, para te bendizermos. Jesus, diga isso a Ele. Meu prazer é te louvar. Meu prazer é estar nos átrios do Senhor. Meu prazer é viver. Amor.
amor de Deus flui sobre nós nessa noite, em nome de Jesus. Você pode se assentar, meu irmão, minha irmã, no nome de Jesus. Aleluia, que alegria podermos estar mais uma vez na Quarta da Graça, nesta noite, no nome de Jesus. Queremos dar boas-vindas aos nossos irmãos, nossos amigos que estão plugados, conectados conosco, por intermédio do nosso canal do YouTube. Esta aqui é a Igreja Oceano da Graça, plantada em águas claras. Este culto é o culto da Quarta da Graça. Este mês nós estamos utilizando ou sendo submissos, sendo ministrados por intermédio do tema Em Defesa da Verdade. Seja muito bem-vindo, deixe seu like aí, sua curtida, seu joinha, seu comentário, diga de onde você está falando, faça o seu pedido de oração. Mas nós queremos convidar você para estar conosco aqui, vem ser família com a gente, vem viver a alegria de viver, de estar em família. Deus abençoe sua vida, seus sonhos, seus projetos, em nome de Jesus. Mais uma vez, Pai do Senhor, meus irmãos. Pai do Senhor. Você já olhou para essa pessoa bonita de Jesus do seu lado, perto de você? Já olhou com esse olhar de profeta abençoador e disse para essa pessoa, para esse irmão, para essa irmã: que bom estarmos na casa do Senhor. Aleluia. Glória a Jesus, que alegria poder estar na casa de Deus, queridos. É sempre bom demais estar na casa de Deus. Queremos conhecer com muita alegria, registrar a presença de alguém que porventura esteja nos visitando pela primeira vez. Olha aí, o rapaz nem terminou de levantar, já levantou a mão. Deus abençoe, mantenha sua mão levantada aí, meu jovem, no nome de Jesus. Mais alguém está nos visitando pela primeira vez? Mais alguém? Deus abençoe, mantenha sua mão levantada. A semana estará indo até você, você está recebendo um voucher aí, para receber um presente após o culto. Isso, na saída do culto, após o culto, você pode ir aqui ao hall e conversar com um dos nossos irmãos voluntários, receber um presente, uma lembrança da nossa igreja, no nome de Jesus. Está visitando pela segunda vez, pela terceira, pela quarta, pela quinta, já está congregando, ainda não sabe, não é? Temos ali a mamãe do irmão Rony, Deus abençoe, no nome de Jesus, não é? Vamos aplaudir ao Senhor pela vida dos nossos irmãos, nossos visitantes nessa noite, no nome de Jesus. Pastor Josimar. Glória a Deus, a paz do Senhor, igreja, amém, glória a Jesus. Meus irmãos, de Bíblia aberta, por favor, quem tem a sua Bíblia aí? Ou no celular, ou no tablet, quem tem aí? Quem crê que a palavra de Deus, ela é viva e eficaz, e mais penetrante que espada alguma de dois gumes, e penetra até a divisão da alma e do espírito, e ainda faz com que há um discernimento no coração, para que você entenda verdadeiramente que ela é eficaz para tudo e todas as áreas da nossa vida. Há um princípio de Deus para todas as coisas em sua palavra, e nós louvamos a Deus porque, como servos e filhos e filhas de Deus, aleluia, nós compreendemos que na casa do Senhor há lugar para todos, há lugar para que todos possamos não somente adorá-lo, não somente glorificá-lo, não somente participar de um momento especial como esse, mas também cooperarmos com a obra de Deus, ajudando o Senhor, na verdade, através das nossas ofertas e dízimos. Você se pergunta, por que eu poderia ajudar, se Deus é dono do ouro e da prata? Porque está na sua palavra, amém? A Bíblia Sagrada nos diz em 1 Crônicas, no livro de 1 Crônicas, capítulo 29, verso 1 ao 5, diz assim: disse mais o rei Davi, vou ler aqui, disse mais o rei Davi a toda a congregação: Salomão, meu filho, o único a quem Deus escolheu, é ainda moço e tenro, e esta obra é grande, porque não é palácio para homens, senão para o Senhor Deus. Verso 2: eu, pois, com todas as minhas forças, já tenho preparado para a casa do meu Deus ouro para as obras de ouro, e prata para as de prata, e cobre para as de cobre, e ferro para as de ferro, e madeira para as de madeira, e pedras sardônicas, e as de engaste, e pedras de ornato, e obra de embutido, e toda sorte de pedras preciosas,
e pedras marmóreas em abundância. Verso 3. E ainda de minha própria vontade, para a casa do meu Deus, o ouro e a prata particular que tenho demais, eu dou para a casa do meu Deus, afora tudo quanto tenho preparado para a casa do santuário. 4. 3.000 talentos de ouro, do ouro de Ofir, 7.000 talentos de prata purificada, para cobrir as paredes das casas. E o verso 5, ouro para os objetos de ouro, prata para os de prata, e para toda obra de mãos artífices. Quem, pois, está disposto a encher a sua mão para oferecer hoje, voluntariamente ao Senhor? Aleluia! Irmãos, isso, essa palavra não é minha, essa palavra é a palavra de Deus, não é do pastor Simval Júlio de Souza, nosso pastor presidente, pastor Marcelo Montovani, nem tampouco do pregador desta noite. Aleluia, a palavra de Deus. Queridos, aqui nós vemos rapidamente pelo menos três princípios muito importantes para que possamos ofertar e contribuir na casa do Senhor. O primeiro princípio é que, veja, é o princípio da generosidade, ou seja, da liberalidade. Você e eu não somos forçada ou forçado a absolutamente nada, pastor Marcelo, nada. Nós somos voluntariados, porque o Espírito de Deus nos convence disso, que é bom estar na casa do Senhor e ver ela ornamentada, arrumada, com as luzes acesas, não é verdade? Com bancos confortáveis. E esse é um primeiro princípio, irmão, o voluntariado, que mais adiante você vai ver Davi falando isso. Segundo princípio, queridos, é um princípio da gratidão. Veja, você agradecer a Deus, que está lá no verso 13, 14, na verdade, que diz assim, ó, riquezas e glórias vêm de diante de ti, e tu dominas sobre tudo. Veja, irmãos, tudo vem dele, é do Senhor. E você e eu somos gratos a Deus, porque podemos, como diz aqui a princípio, ajudar o Senhor, pastor Joaquim. Aleluia. Como assim ajudar o Senhor? Com nossas ofertas, nosso dízimo. Pensa aquela oferta da viúva pobre, até ela, Jesus disse, essa mulher deu mais do que daqueles que estavam aí com um bolso cheio. Mas veja, para adiantar aqui, o terceiro princípio, irmãos, que a gente pode ver aqui, sabe qual que é? Além do princípio da voluntariedade, da gratidão, é o princípio da adoração, irmãos. Veja, a adoração. Pastor, o que é que tem a ver a minha oferta com a adoração? Ei, tem tudo a ver. Todas as vezes que você vai ler a palavra de Deus, o livro de Levítico, que nos instrui acerca de ofertas, de dízimos, você vai entender ali que todos, irmãos, eram ensinados pelo próprio Deus, através de Moisés, a chegar na casa do Senhor, e nas principais festas que também foi estabelecida pelo próprio Deus, todos vinham e ofertava o Senhor. Quem tinha muito, ofertava muito. Quem plantava muito e colhia muito, ofertava muito. Quem colhia pouco, ofertava pouco. Quem tinha de muito, ofertava muito. Ou seja, Deus deixou uma oportunidade para todos oferecer ao Senhor alguma coisa. E aqui, quando vê, a gente vê essa parte de ouro, prata, bronze, pedras, você fica imaginando, Deus poderia simplesmente, queridos, fazer com que a casa do Senhor fosse toda em ouro. Ele não é dono do ouro da prata. Mas tem um princípio aqui que eu gosto muito. Falei hoje com a minha esposa no carro, vindo para cá. Falei assim, minha filha, olha só como Deus é poderoso. Citei esse capítulo aqui de 1 Crônicas. E disse para ela assim, filha, olha que princípio lindo. Deus poderia construir tudo de ouro, mas Ele deixou a casa dele construir com tudo que possa ser do melhor e também do mais simples. Escute, do melhor ao mais simples. E isso é para que eu e você participemos, aleluia, tanto da oferta da viúva pobre como daquela sulamita, daquela, né, mulher que saiu da Etiópia para oferecer a Salomão ouro e prata. Amém? Então sinta-se honrado por Deus de poder participar
da obra do Senhor Jesus, em especial do ministério Oceano da Graça, que é uma igreja que, por certo, você vai ser muito grato a Deus por tudo que Deus há de fazer por sua vida. Amém? Você pode ficar de pé, por favor? Nós vamos orar ao Senhor. E você apresente a Deus o melhor ou o que você puder para o Senhor nesta noite. E saiba que Ele há de recompensá-lo. Glória a Deus. Amém? Coloca a mão no teu coração, porque diz a Bíblia: do coração procede todas as coisas. E Paulo orienta assim os coríntios: cada um contribua segundo propôs no seu coração. Aleluia. Amém? Pai, em nome de Jesus, nós estamos aqui, ó Deus, na tua presença nesta noite, agradecido pelo grande privilégio, Senhor, de poder contribuir com a tua casa, de poder ofertar, de poder dizimar. Senhor, tu és dono do ouro e da prata, do Senhor é a terra, o mundo e tudo que neles há, e nos sentimos honrados, Senhor, pelo privilégio, ó Deus, de fazer parte da história da tua igreja, aqui no Ministério Oceano da Graça. Recebe, Pai, nossa oferta, recebe, ó Deus, nossos dízimos, em nome de Jesus, e abençoa teus filhos, ó Pai, que estão necessitados de um emprego, de uma porta de trabalho, Pai, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Amém. Você pode ofertar aí através da, né, do aplicativo da igreja. Aqui temos aqui, irmãos, o gasofilácio, aqui as maquininhas. Sinta-se à vontade, sai do seu lugar e oferte com alegria. Amém? Jesus. Meus amados, nós estamos, desde a semana passada, iniciamos o mês de abril, teremos 4 quartas-feiras subordinados ao tema geral em defesa da verdade. Eu na semana passada eu ministrei, e eu falei até com meu amigo Sinésio, pastor Sinésio, que eu falei, ainda bem que eu ministrei antes dele, porque depois dele fica difícil ministrar, mas eu falei sobre algumas questões iniciais sobre a verdade, a necessidade de nós vivermos em função da verdade. Vivemos um mundo tão cheio de narrativas, de ilusões, de fantasias, promessas vazias, e a gente precisa realmente entender o que é a verdade. E eu falei sobre isso. E hoje, com muita alegria, queremos convidar o meu amigo pastor Sinésio Filho, da linda, belíssima cidade de João Pessoa, ali, logo ali na Paraíba, não é? Vem aqui, meu amigo, por gentileza.
Deus abençoe, meu amigo, no nome de Jesus. Acima ou além, né, a parte do ministério, da amizade ministerial, temos uma amizade pessoal. Estive indo para o Nordeste no ano passado, só uma amizade mesmo para ele me buscar meia-noite no aeroporto, praticamente, me levar no hotel, não é? Queria pagar hotel, queria passar para... Eu falei, não, deixa comigo, não é brincadeiras à parte. Mas pastor Sinésio é um homem de Deus, da belíssima cidade de João Pessoa, como eu disse. Eu não sei hoje, mas alguns anos atrás, João Pessoa era a capital mais arborizada do país. Não é? Permanece, né? Então, é belíssimo. Se você não conhece, pode visitar. Eu vou te passar o zap depois do pastor Sinésio, não é? Ele vai... te guiar na cidade, no mínimo vai orar por você, não é? No nome de Jesus, brincadeiras à parte, nós queremos receber com muita alegria, agora sim, por gentileza, pode aplaudir ao nome do Senhor, pela vida do nosso pastor Sinésio. Estenda a sua mão para cá. Pai, muito obrigado pela vida, pela instrumentalidade, pela seriedade e compromisso que o pastor Sinésio Filho tem com a tua palavra, um homem de integridade, um homem que exerce o ministério que o Senhor entregou em suas mãos com fidelidade. Por isso, nós te pedimos que nesta noite o Senhor o use mais uma vez para o teu povo aqui na nossa igreja, Oceano da Graça. No nome de nosso pastor, Simval de Souza, da nossa pastora Rosália, nós damos as boas-vindas a ele, mas te colocamos em tuas mãos mais uma vez. Eu sei que ele já está em tuas poderosas mãos, mas que esta mão poderosa o use com graça, inspiração e revelação da tua palavra, no nome de Jesus, amém, amém e amém. Deus te abençoe, meu querido. Deixa eu dar um beijo em você. Beijo na careca, né? Queridos, a paz do Senhor, tudo bem com vocês? Que coisa boa, bom retornar a esta casa para adorarmos ao Senhor, essa belíssima casa de oração, de adoração, e louvar a Deus pela vida do nosso querido pastor Simval, sua família, ele que sempre tem sido generoso em nos receber. Por essa razão eu reitero o meu compromisso em continuar orando por ele, por essa linda família, em nome de Jesus. Louvar a Deus pela vida do meu amigo, pastor Marcelo Mantovani, grande pregador do Evangelho, um amigo que o ministério nos deu. E nós cultivamos a amizade do nosso querido pastor Marcelo já há algum tempo. Inclusive, eu estava hoje almoçando com um amigo em comum, pastor Iron, e ele fez menção do seu nome, ele, o pastor Pedro, seu filho, estavam com saudade de você. Eu digo amém. Pastor Marcelo é uma bênção. Por onde ele passa, deixa rastros positivos. E isso é muito bom. Muito obrigado, Marcelo, pela recepção. Tá? Deus te abençoe. Em nome de Jesus. Ah, tem alguém lindo do seu lado? Gostei de alguém que disse tem. Isso é convicção. Tem. Tem ou não tem? Olha aí, pronto. O coro foi maior agora. Graças a Deus que todos nós estamos reunidos num belíssimo lugar, com belíssimas pessoas. Terceira de João, terceira carta do apóstolo João. Versículo 4. Vou utilizar o texto, o tema, que me passaram como proposta. E hoje nós vamos falar em ligeiro tempo sobre viver na verdade. Viver na verdade. Terceira de João. Versículo de número 4. Não tenho maior gozo do que este, o de ouvir que os meus filhos andam
na verdade. Eu vou repetir o texto mais uma vez. Não tenho maior alegria do que esta, o de ouvir que os meus filhos andam na verdade. Aleluia. Diga amém. Bom, o apóstolo João, ele é conhecido como o apóstolo do amor. Ele tem esse cuidado de chamar as ovelhas de filhos, filhinhos, enfim. E é claro que todos nós, quando somos vocacionados, adquirimos por esta graça bendita, esse ministério que nos constrange a viver esta vida de acordo com a vontade de Deus, segundo os moldes de seu reino, de sua palavra, logo, nós temos que corresponder a tudo aquilo quanto a própria palavra de Deus propõe. E é exatamente essa conduta peculiar de João. Não há problema em você chamar alguém de ovelha, isso você sendo pastor, ou considerar como tal, uma vez que você discipula, uma vez que você cuida. Mas João tem esse cuidado de demonstrar o amor, chamando aquelas ovelhas de filho. E como um pai espiritual, ele tem este cuidado não apenas massivo, mas também pensal, entranhável, de cuidar daquelas pessoas que o Senhor lhes confiou. E ainda mais escrevendo a um dos seus obreiros que lhe chamou muita atenção, que era o presbítero Gaio. Gaio foi um homem que se destacou em sua vocação na obra do Senhor. E todos nós temos esse chamamento de não apenas Gaio, João, mas todos nós vivermos uma vida de acordo com as prescrições da vontade de Deus estabelecidas sobre a sua palavra. Semana passada, como falou nosso querido pastor Marcelo, ele falou sobre o que é verdade. Então, eu não vou entrar neste mérito, porque, muito provavelmente, com todo este cabedal que o nosso querido pastor Marcelo tem, ele deve ter sido muito claro no que diz respeito ao que é a verdade. Pois bem, nós somos advertidos por esta verdade que ecoa, essa verdade advertiva do apóstolo João acerca de viver na verdade. O que é a verdade? A verdade é a palavra de Deus, é o Deus da palavra, é o próprio Cristo Jesus. O próprio Cristo declarou: eu sou o caminho e a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Agora, nós temos sim alguns desafios em vivermos esta vida na verdade, submetidos à vontade de Deus. Haja vista todo este mundo mancomunado, mas não apenas isso, este mundo minado pelas muitas ações funestas, isto é, mortais, por parte do inimigo de nossas almas, do inimigo da obra de Deus, com a intenção de nos desvirtuar e, consequentemente, nos matar, tirando-nos do grande objetivo, ou pelo menos do caminho que nos leva ao nosso grande objetivo, à nossa grande esperança, que é morarmos eternamente com Deus. E isto acontece quando nós nos desvociamos, quando nós nos separamos da verdade, do caminho da verdade. E como falei, hoje mais do que nunca, nós estamos vivendo encurralados. Nós estamos vivendo encurralados. Por quê, pastor? Porque o mundo já era falado há milênios de que o mundo jaz no maligno. E esta verdade, ela é hoje percebida muito claramente. E se nós, como igreja do Senhor Jesus Cristo, não tivermos o entendimento necessário
E consequentemente, a nossa visão ampliada, o nosso entendimento expandido, logo, nós não vamos compreender de forma coerente o que é viver uma vida segundo a verdade. Por que, pastor Sinésio? Como nós estamos cercados, acabei de falar, logo, o grande objetivo deste cerco do inimigo contra a obra do Senhor é exatamente minar o nosso conhecimento acerca da verdade, colocando algumas coisas diante de nossos olhos que possam configurar semelhantes à verdade, mas que em essência não são verdade, absolutamente. E isto se dá quando nós, repito, saímos, nos desvirtuamos do caminho, do entendimento, e isso em função da sedução do mundo, pelas muitas vozes que o mundo tem vociferado, tem chamado a atenção, não de poucas, mas de muitas pessoas. Nós, líderes, temos sofrido muito, pastor Marcelo, pastor Sival, muito, com pessoas que, via de regra, nós cuidamos, doamos, aspas, a nossa vida, comprometemos valores inegociáveis, como família, tempo e coisas mais, para que essas pessoas tenham o conhecimento necessário e sejam alimentadas de forma a nutrir a sua alma, o seu espírito, a sua vida como um todo, e por essa razão não abrirem mão, concessões, a barganhar com este mundo, embora a sedução seja intensa, porque o inimigo ele vai nos seduzir. Haja vista que a nossa alma, a nossa natureza, melhor dizendo, ela é caída. Ela é caída. E com isso, os alimentos do mundo, eles apetecem esta alma caída, crucificada, morrendo. Ela não está morta. Ela está em ato de mortificação, que é a santificação, ato intermediário da salvação. E com isso, nós precisamos redobrar a nossa atenção, aguçando os nossos ouvidos espirituais, ampliando a nossa visão, para que possamos viver uma vida preservada por Deus, seu Santo Espírito, por intermédio de sua palavra, para que ela não seja colocada em xeque em função desse relativismo cultural que estamos vivendo hoje em ascensão meteórica. Ascensão meteórica. Todo mundo, aspas, querem viver uma verdade isolada. Mas nós cristãos sabemos que nós não temos uma verdade isolada. Não é uma pizza. Você não tem uma fatia da verdade. A verdade que conduz a mim e a você é uma verdade que está patente a todos. É a verdade de Deus, em Cristo, por intermédio da sua palavra, colocada, incutida dentro de nós, através de seu Santo Espírito, que convence o homem do pecado, da justiça e do juízo. É um grande desafio hoje caminharmos, sabe, neste mundo de uma realidade tão movediça, de um terreno tão movediço. Se nós não tivermos cuidado, nós vamos ser, sabe, convencidos a ponto de nos encontrarmos com a multidão dos que estão andando na contramão da verdade. E não são poucos os que já enveredaram por este caminho. Não são poucos os que já abandonaram a fé, vivendo uma vida de uma verdade, aspas, particular. Não querem mais se submeter à autoridade de Deus, à autoridade do pastor, à autoridade do seu líder imediato, enfim. Não querem. Querem viver uma verdade conveniente. Ouça isso aqui.
uma verdade conveniente. E a verdade absoluta e plena, ela não é conveniente a ninguém. Eu vou repetir, ela não é conveniente a ninguém. Ela só convém a Deus. A nós, ela é posta, estabelecida. Cabe a mim e a você nos adaptarmos a ela e não ela a nós. A verdade da Bíblia, ela não é adaptável a ninguém. Mas isso é o que o sistema está querendo. É adaptar a verdade àquilo que você pensa. Não, não é o que você pensa, não é o que eu penso. É o que a Bíblia diz. A alegria de João, ele está dizendo, ele declara. Olha que coisa linda, pastor Marcelo. Não vejo gozo, não vejo alegria maior do que esta. Que vocês vivam na verdade. E viver a verdade é uma escolha. Uma escolha estimulada pelo Espírito Santo de Deus, que expandiu a nossa mente pela regeneração, pela metanoia. A nossa mente foi expandida. Não cobre de alguém que não nasceu de novo. Não cobre alguém que não teve a mente expandida. Não cobre alguém que não teve o conhecimento que você tem de viver uma vida na verdade. Lamentavelmente, há pessoas que estão, mas não são. Estão por conveniência. Mas, lamentavelmente, seus corações estão ainda presos. E só a palavra de Deus, a palavra da verdade, é quem causa libertação. Paulo disse, escrevendo aos crentes, na Galácia, capítulo de número 5, versículo 1, para a liberdade foi que Cristo vos libertou. João registra 8:32, e conhecereis e a verdade. Versículo 36, ele vai fazer um endosso, e que Paulo mais tarde vai, portanto, utilizar dessa verdade, como eu citei ainda há pouco, de Gálatas 5, ele vai dizer: se o filho vos libertar, verdadeiramente sereis livre. Portanto, apenas Cristo, por intermédio da sua palavra, é quem nos dá a liberdade eficaz, eficiente, necessária para que vivamos uma vida em liberdade. Aleluia! Louvado seja o nome do Senhor. Portanto, em primeiro lugar, para viver uma vida em verdade, é necessário, indubitavelmente, crermos na palavra de Deus como a verdade absoluta. Não tem como eu viver em verdade se eu não creio na verdade que eu falo acreditar. E eu acredito na verdade quando eu vivo ela. Porque maior do que o meu discurso é a minha vida prática. Embora seja rebuscado, persuasivo, mas nada se compara e grita tanto estridentemente como a sua vida. A nossa vida. Porque quando vivemos essa verdade, logo abdicamos de nós mesmos. Como disse Jesus, aquele que quiser vir após mim, negue-se a si mesmo, tome sua cruz e siga-me. E o que é seguir a Jesus? É submeter-se à verdade e caminhar neste caminho. É estar com ele, é viver a verdade. Porque ele próprio declarou: eu sou a verdade. Aleluia! Não há como vivermos uma vida com Cristo dividida em relação ao mundo, em relação a esse sistema. Nós precisamos decidir. Nós precisamos escolher. E não vivemos dividido com o mundo, com o sistema, com a sedução. Não há como eu viver uma vida na verdade se eu não acredito na mesma. Ah, pastor, eu acredito. O que vai dizer que você acredita é a sua vida, é a sua conduta, é a sua atitude,
Não são apenas discursos, gente. Todo mundo diz acreditar. Todo mundo diz crer. Mas o que comprova, o que endossa cabalmente o que eu creio é aquilo que eu faço. São as minhas atitudes. Conhecereis a árvore pelos... E não é pelos dons, não? Não. É pelos frutos. Fruto aqui está relacionado intimamente a caráter, a essência, ao âmago. O fruto é produzido daquilo que está no interior, a seiva. E a seiva que está dentro de nós é o sangue, figura de linguagem, a seiva, figura de linguagem, do sangue que corre em nossas veias. O sangue de Cristo Jesus, que nos purificou de todo pecado. Ainda que exista um dedo em riste espiritual por parte do inimigo em sua direção, lhe condenando diuturnamente, o que ele quer que você não saiba é que o seu perdão já foi decretado na eternidade e consumado aqui na terra através do sacrifício de Cristo Jesus no Calvário. Aleluia! Portanto, não baixe a sua cabeça. Não abra concessões. Creia na palavra de Deus, pois apenas a palavra de Deus lhe dará a substância necessária, os recursos necessários, aleluia, para você viver uma vida em verdade. Em segundo lugar, para vivermos uma vida em verdade, é necessário resistirmos às pressões do mundo. Paulo escrevendo aos crentes em Roma, capítulo de número 12, esse você conhece de cor, versículos 1 e 2. Rogo-vos, pois, irmão, esse rogar aqui é uma oração intensa do apóstolo. Ele está sofrendo com os irmãos para que os irmãos façam isso que ele está os ademoestando. Rogo-vos, pois, irmãos, que apresenteis o vosso corpo em sacrifício vivo, santo, e que é o vosso culto. Olha que coisa interessante, voltamos de novo para a mente, não é? Voltamos de novo para a mente, porque aonde somos salvos? Aonde somos salvos? Aqui. A salvação está aqui, é na mente, por isso que é metanoia, por isso que é expansão de entendimento. Ele diz: e não vos moldeis, versículo 2. Não tomeis a forma deste mundo, mas transformai-vos pela, para que então podeis experimentar qual seja tem como viver isso divorciado dele? Tem como viver isso desprezando a palavra dele? Tem como desfrutar daquilo que é bom, agradável e perfeito da parte de Deus, não vivendo uma vida de comunhão com ele? A nossa vida precisa estar escravizada em Deus. Nós precisamos viver essa verdade constantemente. Por quê, pastor? Porque o nosso corpo ainda está aqui e ele vai tombar. Glória a Deus. Mas aquilo que é corruptível se revestirá da incorruptibilidade. E aquilo que é mortal se revestirá da imortalidade. A igreja que aqui está sendo ensinada pela proposta do nosso querido pastor Simval, essa série de mensagens acerca da verdade. E desde já eu o parabenizo como pastor. Esse é o cuidado que nós devemos ter, pois nós iremos apresentar a cada um diante de Deus. Como aqueles que ensinou, admoestou, advertiu, orientou, segurou nas mãos. Mas não é fácil, tendo em vista as pressões do mundo. Primeiro, eu preciso crer na palavra para viver uma vida em verdade. Segundo, eu preciso resistir às pressões, que não são poucas. Aonde elas estão, pastor? Primeiro, em casa. Segundo, na igreja. Terceiro, lá fora. Quarto, essa ordem não é invariável. Escute, em casa, na faculdade, repartição pública ou privada, em todos os lugares, dentro de você, pela natureza que é caída,
que conspira constantemente? De que se queixa o homem? Queixe-se de seus próprios pecados. Então há a guerra interna e externa. Externa porque somos cercados. Como disse o próprio apóstolo, o inimigo ele vive ao nosso derredor, bramando, rugindo, como leão, verificando a quem possa tragar. Todos os dias nós temos uma voz vociferando deste inimigo, sabe, tentando nos desvirtuar, tentando mudar, contaminar a nossa mente, comprometer o nosso coração, tudo aquilo que nós aprendemos. Mas nós não vamos abrir mão. Por quê, pastor? Porque a verdade de Deus vai nos ajudar a resistir este mundo, resistir o sistema, resistir este mal. A Bíblia diz, resistir ao diabo. E ele fugirá de vós. E como resiste o diabo? Por intermédio da palavra. Como foi que Jesus se defendeu quando estava sendo tentado? Não, ele disse, olha, eu tenho um amigo que ele é de influência aqui na Grande Palestina. Ele é o cara. Se você vir de novo, sabe, me confrontar, eu vou chamar esse meu amigo para te dar uma coça. Foi assim? Ele utilizou a palavra. O próprio Cristo, a própria palavra, utilizando a palavra. Que grande ensinamento para vencer as pressões, as resistências por parte do inimigo. Não vos moldeis, não tomem a forma, não abram concessões, não dê ouvidos ao que o inimigo, ao que a mídia, de forma geral, tem pregado como uma pseudo-verdade. Não, Paulo declarou aos mesmos crentes em Roma, ainda que nós mesmos, digo na Galácia, ainda que nós mesmos, ou mesmo um anjo descendo do céu, esse é um texto extraordinário, vos anuncie outro evangelho, seja anátema, maldito. Paulo estava dizendo, pastor Simval, mais ou menos isso. Ainda que eu surte e pregue outra coisa daquilo que eu já preguei, que eu seja maldito. Oh, glória! Não precisamos de outra base, não precisamos de outro fundamento, não precisamos de outro caminho, não precisamos de moletas, não precisamos de subterfúgios algum, rotas alternativas. Nós temos a palavra, nós temos o caminho, nós temos a Cristo como fundamento, como pedra angular, aleluia, que sustenta toda a estrutura, toda, não é parte da estrutura. É toda a estrutura da nossa vida espiritual está em Cristo, como a pedra angular, aquela que sustenta toda a estrutura. Lamentavelmente, algumas pessoas têm tapado os ouvidos para essa verdade. Portanto, enamorado com este mundo, flertado com este mundo, barganhado com este mundo. É melhor sofrer com Cristo. Eu vou repetir. É melhor sofrer com Cristo. O sofrimento segundo o mundo produz morte. Mas o sofrimento segundo Cristo, a verdade, produz vida. Oh, glória. Por isso que Jesus disse, Senhor, eu não oro para que os livres do mundo, mas para que os livre do mal. E ele ainda diz para fortalecer, santifica-os, a tua é a verdade. Primeiro, eu preciso crer. Segundo, eu preciso resistir. Terceiro, eu preciso discernir. Eu creio, resisto e tenho discernimento. E como eu tenho discernimento, pastor? Apenas com o auxílio da Trindade, por intermédio do Espírito Santo, que incutiu em nós o fruto do Espírito. Fez a sepsia na nossa alma. Passou nos corredores escuros. Tirou toda a sujeira que fala das obras da carne. E colocou em nós a mobília do céu, da cultura do reino, que é o fruto nonoplo do Espírito. Fruto nonoplo do Espírito, que produz em nós esse discernimento, essa visão,
Glória a Jesus. Esta fé, esta longanimidade, esta benignidade. Aleluia! Louvado seja o nome do Senhor. Como, portanto, ter o discernimento, se não por intermédio do Espírito? Ninguém consegue discernir o mundo pela carne. Quem é nascido da carne, é carne. Mas quem é nascido do Espírito, oh glória, é Espírito. E o homem de Deus, ele discerne tudo e de ninguém é discernido. Isso é extraordinário. Tenha discernimento. Não faça juízo de valor precipitado. Consulte o Espírito Santo. Ore ao Senhor. Permaneça acreditando que o que ele incutiu em seu coração, que o que ele depositou em seu coração é a verdade necessária e absoluta. Oh, glória, para você viver uma vida extraordinária, na verdade, com Deus. Por fim, escute, por fim, recapitulando, para viver uma vida em verdade, precisamos crer na palavra de Deus. Segundo, nós precisamos resistir às pressões do mundo. Terceiro, nós precisamos ter discernimento espiritual. E por fim, adquirindo todas essas beatitudes, nós precisamos testemunhar esta verdade. A Bíblia diz, Jesus catalogou, vós sois o sal da terra, vós sois a luz do mundo. Como conduzir as pessoas em nossa volta a esta verdade? Se vivemos em mentira, pastor Sival. Como conduzir a quem eu amo dentro de casa a viver uma vida de verdade se eu mesmo não acredito na verdade e, portanto, vivo em mentira? Como? O maior endosso do meu discurso, o que falamos no início, é o meu testemunho. O maior endosso do meu discurso é o meu testemunho. Vós sois sal da terra, vós sois a luz do mundo. Para vivermos a verdade e também confrontarmos outras pessoas através dessa verdade, é necessário que de fato eu testemunhe acerca de Cristo Jesus sendo diferente em meio aos semelhantes. Eu vou repetir. Sendo diferente em meio aos semelhantes. Jesus não falou, vós sois terra da terra, vós sois mundo do mundo. Ele disse, vós sois o sal da terra, vós sois a luz do mundo. Sal conserva, preserva, dá sabor, luz, indica caminho, clareia, esclarece. Aleluia! Louvado seja o nome do Senhor. Não importa onde você está. Se o ambiente é favorável ou não, aonde você estiver, diz a palavra, Cristo em vós é a esperança da glória. Eu e você precisamos refletir essa verdade que confronta, essa verdade que esclarece, essa verdade que nos transporta de um ambiente de morte para um ambiente de luz, para um ambiente de vida. Por isso que ele nos abençoou com toda sorte de bênção nas regiões celestiais. Eu concluo dizendo, acredite na verdade, tenha, aleluia, resistência às pressões do mundo, tenha de discernimento, mas sobretudo testemunhe sobre esta verdade. Diga glória a Deus, exalte ao nome do Senhor com as palmas mais fortes para Ele nesta noite. É tempo de vivermos uma vida de sujeição, é tempo de vivermos uma vida de resignação, é tempo de alinharmos a nossa vida com a verdade de Deus e fazer aquilo que deixamos de fazer há muito em função da resistência desse mundo. A verdade será esclarecida hoje mais do que nunca, porque Deus vai levantar homens e mulheres amantes dessa verdade, que em seus corações palpite essa verdade a ponto de baterem no compasso do coração do Deus da verdade, em nome de Jesus. Diga amém. Fique de pé. Oh, glória. Rapaz, esse relógio é uma bênção, irmão. Glória a Jesus. Eu vou fazer isso na minha igreja.
Mas menino, top. Tem paraibana aqui? Tem? Tem não, não tem paraibana aqui não. Tem nordestino aqui? Tem? Tem filho de paraibano, né? Então é paraibano, meu amigo. Se disse Oxente comeu cuscuz com ovo, alguém aqui gosta de cuscuz com ovo? Eita, vou perguntar mais não, viu? Rapaz, tem nordestino aqui, viu, pastor? Ô, glória, gente, eu estou com o coração borbulhando. Que temática. Quando o senhor mandou para mim, pastor Marcelo, logo eu passei para um obreiro meu lá na igreja que fizesse algo semelhante. Por quê, pastor Sinésio? Nós estamos vivendo num tempo muito difícil, em que essa verdade, de fato, lamentavelmente, anda ameaçada. Não que ela precise da ajuda de ninguém, quem precisamos somos nós. Eu falo do desprezo que algumas pessoas têm dado para ela. Mas eu quero orar por você, permite-me, meu pastor, eu quero orar por você nesta noite, porque eu creio naquilo que preguei. Eu creio, eu vim com uma missão, a missão de pregar, foi para isso que eu vim nesta noite. Não foi para me apresentar, foi para pregar o Evangelho. Eu creio no que preguei. Encurve sua cabeça, eu quero orar por você. Pai, em nome de Jesus. Assim como o Senhor fez no início de todas as coisas, utilizando de homens e mulheres de Deus que deram suas vidas para defenderem, enfim, esta verdade que transformou tantas vidas em seu contexto e até hoje continua transformando. Quero te pedir que a tua palavra seja cada vez mais incutida em nosso coração e mente, e que teu Santo Espírito continue nos iluminando a ponto, Senhor, de sermos esclarecidos o bastante, de termos a nossa visão ampliada e que possamos enxergar além dessas montanhas, além dos ombros dos gigantes que têm se agigantado diante de nós, e que possamos viver essa verdade, não negociando, crendo, resistindo, oh glória, tendo discernimento, mas não apenas isso, testemunhando esta verdade, para que a nossa família, Senhor, a família deste homem, a família desta mulher, seja atingido, alcançado por essa verdade. Aquele filho rebelde, aquele esposo de dura cerviz, que esta casa seja alcançada e que eles possam chegar neste lugar e juntos declararem, fazendo coro à voz profética de Josué: eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Pai, em nome de Jesus, como ministro da tua palavra, Senhor, eu oro pelos teus filhos e te peço, Senhor, que nossa mente, ela seja permeada pela nuvem preservadora da tua palavra, e que cada vez mais, como foi dito nesta noite, o nosso coração, assim como o de Davi, bata no compasso do teu coração, e que nada e ninguém, sistema algum, filosofia alguma, ideologia alguma, venha nos seduzir a ponto de nos abandonar, mas que ao contrário disso, possamos ser fortalecidos na tua palavra, sustentados na tua palavra, para a glória do teu nome, em nome de Jesus, e que possamos, Senhor, fazer a nossa parte para que a tua igreja continue avançando ali, aqui e além, em nome de Jesus. Levante as suas mãos o mais alto que você puder comigo, dê uma salva de palmas bem alto e dê um brado de glória a Deus, e amém, e amém. Deus abençoe, em nome de Jesus. Aleluia.
Você recebeu o que Deus ministrou ao seu coração nessa noite? Glória a Deus. Pastor Sinésio, a cabeça de pregador vai funcionando sem nem mesmo nós forçarmos, né? Pastor Sinésio falou sobre metanoia, expansão de mente. Eu me lembrei de uma frase atribuída a Albert Einstein: uma mente que se expande jamais volta ao seu tamanho original. Vou repetir, porque isso é frase de status de WhatsApp, já me conhece. Uma mente que se expande jamais volta ao seu tamanho original. A verdade expandiu a nossa mente, clarificou o nosso intelecto. Ela nos mostrou a luz da glória do Evangelho de Cristo. Essa mente não pode mais voltar ao seu tamanho original. Não há mais como retroceder. Quando nós entendemos a verdade, nós cremos na verdade, nós resistimos a tudo aquilo que combate a verdade. Nós simplesmente discernimos, é fácil, pela palavra, discernir o que é verdade e o que não é. Mas a gente precisa propagar essa verdade, falar essa verdade, viver esta verdade. São Francisco de Assis disse uma certa vez: pregue o Evangelho, se for necessário, use palavras. Sua vida deve ser uma Bíblia aberta, vivendo a verdade, andando na verdade. Eu e você precisamos realmente experimentar, assimilar e praticar essa verdade. Então andemos na verdade. Obrigado, meu amigo pastor Sinésio Filho, Deus abençoe. Mas há uma pergunta que não pode deixar de ser feita. Essa ministração sobre estas ministrações sobre em defesa da verdade, elas têm um propósito de clarificar, de solidificar, de sedimentar ainda mais a verdade nos nossos corações e nossas mentes. Pastor Sinésio falou algo e eu me lembrei de um folheto antigo. A pena que o pastor André não está aqui, porque ia dizer que era da época dele. Mas o folheto dizia o seguinte, meu amigo pastor Sinésio: deixou de entrar no céu por 45 centímetros. Eu falei: gente, chegou perto demais e não entrou no céu, meu amigo pastor Josimar. Pastor Sinésio mencionou que a salvação, ela atinge primeiro a, mas ela precisa descer ao coração. Talvez para alguns mais, outros menos, mas a distância média entre o cérebro, a mente e o coração é 45 centímetros. E muita gente deixa de entrar no céu, porque entendeu, minha amiga irmã Tânia, mas não deixou assentar no seu coração a verdade do Evangelho. Pastor estava pregando, eu já estou terminando, e ele viu um irmão, um rapaz na igreja com o dedo no ouvido o culto inteiro. Ele pensou: esse rapaz eu vou chamar à frente, vou orar por ele, porque ele deve estar com dor de ouvido, com infecção, vou orar, vou repreender. Quando ele fez o convite, muita gente veio à frente após a pregação da palavra, e o rapaz estava lá, aceitou, entregou a vida para Jesus. Após o culto, o pastor perguntou a ele: meu filho, melhorou da dor de ouvido? Que dor de ouvido, pastor? Você não estava o culto todo com o dedo no ouvido? Não, pastor. Eu falei: por que você estava com o dedo no ouvido? Porque toda vez que eu vinha à igreja, eu entendia a palavra, ela entrava por um ouvido, saía pelo outro e não descia para o coração. Mas hoje eu vim disposto, pastor, a não deixar ela sair, a não deixar ela fugir e escapar pelo outro lado. A palavra entrou no meu ouvido, fez o que precisava fazer na mente, mas desceu para o coração. Alguém que nessa noite entendeu a palavra, entendeu a verdade e precisa recebê-la em seu coração. Se você deseja entregar a sua vida para Jesus, faça um sinal e nós queremos orar por você. Alguém que deseja? Alguém que deseja? Vem aqui, meu filho, em nome de Jesus.
Ô, glória! Acompanha ele, meu filho. Você fez o convite. Vem aqui. Ó, o rapaz ali do lado dele, ele bateu o nome dele. Vai lá, vai lá, vai lá. Não, filho. Quem jogou lá? O anzol foi você. Vem com ele, no nome de Jesus. Como é teu nome, meu jovem? Daniel. Seu nome significa Deus é meu juiz. É de livre e espontânea vontade, Daniel, que você venha à frente e entregue a sua vida para Jesus. Amém? Glória a Deus. Você pode repetir algumas palavras comigo? Repita após mim, por gentileza. Eu, Daniel, aceito a Jesus como meu único, e suficiente Salvador. Eu te peço, Deus, perdoa os meus pecados, me enche do teu Espírito, escreve o meu nome no livro da vida e me dá a alegria da salvação. Deus te abençoe, meu querido, em nome de Jesus. Estenda suas mãos para cá. Pai, em nome de Jesus, oramos pela vida do Daniel. Espera aí um instantinho. Intercedemos pela vida dele, Pai. A tua palavra diz que há alegria no céu muito mais por um pecador que se arrepende do que por 99 que não precisam de arrependimento. Pai, se ouviu as suas palavras, nós oramos com ele, nós o abençoamos nesta noite e o recebemos em meio ao corpo de Cristo representado aqui na terra pelo ministério da Igreja Oceano da Graça. Dá a ele a alegria da salvação, perdoa os seus pecados, as suas falhas, escreve um novo capítulo de história a partir de hoje na vida do Daniel, porque nós o abençoamos e recebemos em nome de Jesus, amém, amém e amém. Daniel, você tem família, claro, mas eu vou te apresentar uma nova família. Você pode se virar? Esta aí é a sua nova família a partir de hoje. Família Oceano da Graça, seja recebido em nosso meio, meu querido, em nome de Jesus, aleluia. Queridos, esta aqui é uma igreja que ora, nós já estamos encerrando. E existem vários motivos pelos quais nós precisamos orar. Nós vimos apresentados no domingo a missão Guiné-Bissau. Próximo mês haverá uma caravana de nossos pastores indo visitar aquela terra na África. Nossos pastores já foram lá, plantaram uma igreja Oceano da Graça. Olha que coisa extraordinária, o Oceano da Graça, atravessando o Oceano Atlântico e tendo uma nova Oceano da Graça lá em Guiné-Bissau. Então ore por esse projeto, contribua com esse projeto. Há também um desejo, uma visão de expansão da nossa igreja, aquisição de um novo terreno para a construção da sede própria da nossa igreja, no nome de Jesus. Aqui à minha direita, no hall de entrada, de saída, existe um painel com diversos momentos durante o dia para você colocar o seu nome e orar. Pastor, não dou conta de orar aquele período todo, mas você vai escolher um momento daquele período de uma hora para orar durante alguns minutos dentro do seu tempo. Mas eu garanto, depois que você começar a orar, queridos, pegar o gosto, a Bíblia, alguns pregadores, alguns professores, eles dizem o seguinte: comece a orar até começar a ter vontade de orar, e depois que você já tem vontade de orar, continue orando porque você já tem vontade. Então comece orando, comece pedindo a bênção do Senhor e alguns outros pedidos de oração no nome de Jesus. Próximo sábado começa a nova campanha no Café com Deus. Diga ao povo que marche. Esse negócio de mãos aqui eu já falei, não é poça d'água. Aqui eu já falei, não é poça de chuva. Aqui não é lagoa, aqui não é lago, aqui é oceano. E o oceano está sempre em movimento no nome de Jesus. Mas Joventina agradece orações e pede oração pelo seu filho Heron, para que Deus possa agir na sua vida no nome de Jesus. A Carol, filho da irmã Simone, me procurou dizendo que a sua cunhada Maria, ela está acometida de uma enfermidade, está vindo inclusive do Mato Grosso para cá, para poder passar por alguns exames e chegar até o hospital de base
para que a sua saúde seja restabelecida. Nós cremos, queridos. Nós cremos no poder, já vimos tantos milagres acontecerem. Você acredita que milagres acontecem ainda nos dias de hoje? Vamos orar pelo Eduardo, ele está aguardando ser convocado pelo concurso público feito aqui no Distrito Federal. Nós vamos orar pela Norma, mãe do Arthur, não é? Ela foi diagnosticada com uma enfermidade, mas nós cremos num Deus que reverte. Hoje está enfermo, amanhã o diagnóstico do médico vai dizer o seguinte: não tem mais nada, não sei o que aconteceu, mas nós sabemos. Nós cremos num Deus que realiza milagres no nome de Jesus. Vamos orar pela Dona Valdete, mãe da irmã Rafaela, esposa do pastor Marcos Valério, uma senhora de 83 anos que levou um tombo e fraturou a bacia. Então, ela carece de muitas orações. Essa situação dessa idade não pode fazer cirurgia, ela é diabética. Então vamos orar pela senhora Valdete no nome de Jesus. Vamos continuar orando, vamos buscar a face do Senhor. Tem algum pedido que eu esqueci? Depois de uma certa idade a gente não tem memória, tem uma vaga lembrança. Mas acho que a gente tem aí esses pedidos de oração já apresentados. Amanhã, reunião de intercessão no nome de Jesus a partir das 8 horas. Próxima quarta-feira tem mais. Em defesa da verdade, se comprometa a estar conosco, vai ser uma bênção no nome de Jesus. Feche teus olhos. Pai, muito obrigado por aquilo que o Senhor ministrou em nossos corações, plantou em nossos corações como semente poderosa da tua palavra, para vivermos na verdade, para vivermos a verdade, para andarmos na verdade. Obrigado pela instrumentalidade que o Senhor, ó Pai, operou por intermédio da vida do nosso amigo pastor Sinésio Filho. Continua abençoando a sua vida, sua família, seu ministério, que em nome de Jesus ele continue sendo canal, instrumento do Senhor sobre a vida de todos aqueles a quem ele ministrar e com quem ele tiver contato. Pai, em nome do Senhor Jesus, oramos pela senhora Valdete, sogra do pastor Marcos Valério, mãe da irmã Rafaela. Pai, em nome de Jesus, visita ela, que a sua recuperação seja célere, seja completa, e que esta fratura que ela sofreu agora nestes dias, Pai, na sua bacia, seja completamente restaurada à sua normalidade. Pai, em nome de Jesus, nós cremos em um Deus poderoso, no Senhor que opera milagres. Oramos pelo filho da irmã Joventina, o Heron, que o Senhor o visite, o liberte, traga para a tua casa, mostre a ele a verdade, que clarifique a verdade, que resplandeça a verdade, que ele conheça a verdade, porque a verdade o libertará, em nome de Jesus. Oramos por Maria, cunhada da Carol. Pai, em nome de Jesus, Senhor, visite a sua vida. Que em nome de Jesus esse diagnóstico seja alterado, assim como também o diagnóstico sobre a vida da senhora Norma, da dona Norma, mãe do Arthur. Pai, nós queremos ouvir milagres, queremos testemunhar milagres, nós queremos te adorar por milagres, mas nós queremos muito mais adorar pelo que tu és, por quem tu és em nossas vidas, e por se manifestar de modo poderoso sobre nós. Oramos pelo Eduardo, abre uma porta, seja com ele, que em nome de Jesus haja uma convocação do Distrito Federal sobre este concurso que ele realizou e está aguardando somente ser chamado. Despede-nos em paz, abençoa os nossos pastores, nossos líderes, pastor Simval de Souza, pastora Rosália Sante. Dá-nos uma bênção de uma noite maravilhosa de descanso, de repouso, de recuperação de nossas energias. E que amanhã estejamos prontos para poder conhecer mais da verdade, para podermos resistir tudo aquilo que quer combater a verdade, para podermos discernir a partir da verdade o que não é a verdade, mas muito mais, praticar a verdade, andar na verdade, falar a verdade, propagar a verdade, viver na verdade. Despede-nos em paz, debaixo das tuas bênçãos, em nome de Jesus. Amém. Faça assim com as suas mãos, que o amor de Deus, que a graça do Senhor Jesus, que a comunhão e a consolação do Espírito Santo estejam conosco, povo do Senhor, povo que anda na verdade, que vive a verdade, hoje e para todos sempre. Todos digam amém. Deus te abençoe, vai na paz do Senhor, cumprimente pelo menos umas 20 pessoas aí antes de ir embora. E quarta que vem estamos de novo aqui, esperando por você no nome de Jesus.